você pega. Ah, Priscila, tá aqui. A volta. Quem diria, mas como que eu vou aplicar a Bíblia na minha vida? Um livro desse tamanho, 66 livros, ter que ler a Bíblia inteira. Fizeram essa pergunta para Jesus. Como é que eu faço, Jesus? E ele deu uma resposta tão... Vai lá, Johninho, vai lá, João, embarca lá. Vai lá, Davi. Você não leva pra casa e só traz o que quer. Eu sou seu homem, você é minha mulher.
A gente tá passando aqui só pra agradecer tanto amor, tanto carinho, tantas mensagens lindas que a gente tem recebido nessas últimas duas semanas. Muitas mensagens. Sim. Muito carinho. A gente queria agradecer. Homenagens. Muito obrigado por isso. E a gente entende que, infelizmente, não é momento de fazermos festa por tudo que o Brasil e o mundo têm enfrentado, né? Muitas mortes, Covid, enfim. Então, nem a festa que a gente queria, nem a festa que vocês esperavam que a gente teria. Sim. A gente vai conseguir fazer agora, mas a gente vai esperar todo mundo se vacinar, todo mundo tá bem, pra gente poder reunir passar. Os nossos primos, nossos tios, amigos. Por enquanto, a gente decidiu juntar os nossos pais, os nossos irmãos aqui na nossa casa. Todo mundo testado, todo mundo bem se cuidando, fazer algo muito pequeno pra não deixar passar em branco esse momento que pra gente é muito especial. Exatamente. E a gente queria compartilhar com vocês porque vocês fazem parte da nossa vida e acho muito justo vocês saberem da gente o que a gente tá fazendo.